baby, call me Bali, Santa, Santa game now. Santa game now. No coach have a problem. Street football and nothing else. You can go take it in my stack when you progress. School's out and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All our parents and teachers are worried that we'll keep on running the streets. Seems to me and it's plain to see we may not be rich or anything. No one's complaining as long as we can play our game. Futebol de rua. Vamos lá, Vicky. Daqui tem uma boa vista. Eu gosto de futebol de rua. Mas os azuis e os escorpiões do deserto vão jogar. Vem logo. Ai, você vai ver. Tem mais dois jogos antes das quartas de final e esse tá quase acabando. E quem está vencendo? Gang, cuidado! Uma noite negra para um cartão vermelho. Driblando com a sua bola da sorte. Pra onde eles foram? Pra lá! Eu vou! Eu vou com você, Nox. Quanto tempo falta? Um minuto ou dois, tá acabando. Dois minutos. O que eles estão fazendo lá? Anda logo, Tag! A dois, os azuis vencem! Essa foi por pouco. Pelo chute, Tech. Você é um safado, Tech. Não é assim que se vence no futebol de rua. O que ele disse? Do que ele tá falando? Você está bem? O que houve com você? Aquele troglodita tapaceiro, foi isso que me aconteceu. Por que não pergunta ao Tech? Qual é, cara? Eu nem toquei em você. O quê? Você não tocou em mim, você me socou e me chutou. Fala pra ele, Stag. Esse grosso não merece vencer. É contra as regras do futebol de rua. Peraí, pessoal, ele pode ter caído sozinho. É o que diz em sua defesa. O quê? Sabe que eu nunca... Pessoal, acha que eu teria coragem? Por favor, digam alguma coisa. Ah, não acredito nisso. Tag, espera. O que você quer que a gente diga? Ei, volta aqui. Viu só? Por isso que eu odeio futebol. Tá cheio de gente malvada. Não é não.
Eu estava caído, mas ele continuou me chutando. É patético. Só covardes fazem isso. Vem, Ali. Deixa eu limpar você. Ei, espera! Tag não é malvado, Vicky. Não é, eu te prometo. Alô, Maroni falando. Ah, é você de novo. O que você quer? Colocar você num time profissional? Não, eu nunca disse isso. Eu disse, talvez. Como assim você me fez um favor? Não me lembro de ter pedido nada. Mas vá em frente, pode falar. E o que isso tem a ver comigo? Nada mesmo. Nunca pedi pra você fazer nada disso. A ideia foi sua. Adeus. Foram as melhores notícias que tive hoje. Hoje estamos lançando uma blitz contra valentões de rua. Você, quero que cubra o Distrito Norte. Você, vá para o canteiro de obras na estrada. Vocês estão encarregados do centro da cidade. Enquanto a mim, cuidarei das docas. Atenção! O que aconteceu, Snide? Nós estamos preparando uma mega blitz contra os valentões de rua. E eu lhe garanto, prefeito, que esta noite será o fim de todos os problemas. Abandone o caso, está resolvido. Então o senhor... Eu? Eu não fiz nada. Nada disso. Digamos que o problema se resolveu sozinho. Se resolveu sozinho? De alguma forma. O líder do movimento vai cair e quando isso acontecer, o resto vai acompanhar. Entendeu? Esquece essa coisa toda e concentre-se em outros assuntos. Então, chefe, o que vamos fazer? Você! Carros em lugar proibido! Vá multando qualquer veículo que esteja estacionado irregularmente! Carros, caminhões, bicicletas, carrinhos de bebê! Você, controle do trânsito! Você, patrulha dos colégios na escola primária! E você... Você... Bem... Faça o que quiser. A gente devia ter defendido o Tag. A gente devia ter ficado com ele. Heloise, Fedé e o treinador não iam culpar o Tag por uma coisa que ele não fez. Então por que que tá demorando tanto? Precisam de tempo para descobrir como o Ali apanhou daquele jeito. Ali fez isso para sermos eliminados. Peraí, sabe que isso também não é possível. Tudo é possível. Então, Tag, você descobriu tudo? Fale com o Fedé, já que ele acreditou no Ali. Sua vitória não conta, eu sinto muito. E quanto ao Tag, o que vai ser? Bom, Fedé e o treinador vão dizer lá dentro. O meu abrigo. Ai, ia me esquecendo, meu diário. Luiz Ornando, eu acreditava nele. Vou dar o fora daqui. Coisa de criança, tá na hora de crescer. O Tag está permanentemente banido da Copa do Mundo de Futebol de Rua. Sei que é difícil. Não podemos tolerar violência. Vocês entendem? Não, não entendo. Por que acreditam no Ali e não no Tag? Não sabemos o que aconteceu naquelas ruínas. Vocês não têm provas. Infelizmente, sim. Nós temos. Uma pessoa estava lá com uma câmera e filmou toda a coisa. Até isso. Não! Tag!
Gente! Gente! Ah, oh, desculpe, senhor. Ei, gente, o Tag fugiu pra sempre. Eu vi ele embora. O quê? O que ele disse? O Tag? Uhum. Tem que encontrá-lo. E depressa. Tudo bem. Foi embora. Tô morrendo de fome. Eu podia comer o cavalo. Onde atacar agora? Temos um convidado, gente. Quieto. Não ouviu o que eu disse, cabeçada? Disse que temos um convidado. Se cada um de nós der um pedaço, podemos fazer um hambúrguer a mais. Pode comer agora? Cabeçada, diz pra ele falar comigo e que ele tem que comer. E quando é que eu vou comer, então? Tem certeza que Liberdade está essa estou noite? Estou te falando, esse plano não tem erro. Só uma coisa, Tag. O que vai fazer com o barco? Bom, é que não é pra mim, sabe, Jane? É pra um dos cangurus. Interessante. Valeu, Jane. Te vejo na doca 12 às 10. Obrigado, Jane. Em nome dos cangurus. Ô, Tag! Toma isso, o tubarão quer te ver. Tudo bem. É, o seu hambúrguer! Pobres crianças, estão todas em estado de choque. Com certeza não é nada sério. O Tag vai voltar. Não tenho tanta certeza. Aquele garoto tem coragem. E se ele decidiu ir embora, ele vai achar um meio. Eu o conheço. Se assim, devíamos... ir à polícia. Precisamos fazer algo. Ah, mas alguma coisa já está sendo feita. Não é por mim nem por você. São pelos amigos dele. Os únicos que podem trazê-lo. Ei, eles já acharam o Tag? Ei, alguém aí já achou o Tag? O Cabeça vai acabar encontrando ele. Isso tá levando um tempão. É, perda de tempo. É isso. Entendi agora. Dá uma olhada nisso, gêmeos. Não vai querer que a gente veja de novo. Assistam com cuidado e vão entender por quê. Tudo bem, vamos assistir. Bem aqui, é isso. Então, vocês não notaram nada? Eu sei. A bola da sorte do Tag não tá lá. Bom trabalho. É isso aí, Leo Dragon. Olha de novo. A bola da sorte do Tag não está em parte alguma. Não está nos pés de Ali quando ele entra e nem com o Tag quando ele ataca e sai. Não estão vendo? Quer dizer que a bola não estava mais lá quando o vídeo foi feito. Então, quando o Tag saiu de lá, todos nós vimos que ele estava com a bola dele. Isso quer dizer que o cara da tela não é o Tag. Foi uma armação. Sabia que ele não tinha nada a ver com isso. Se não é o Tag, quem é o cara do vídeo? E isso não é tudo. Mas alguém tinha que estar lá para filmar. Então havia duas pessoas. Já sei, todos nós estamos pensando a mesma coisa. Nós não temos provas. Enquanto tenta encontrar uma, vão contar para Heloísa e encontrem o Tag. Ele tem que saber. Deixamos o Tag na mão. A gente nem disse que acreditava nele. Ele precisa saber que é inocente e que temos provas. Ninguém viu ele no QG da Copa do Mundo. Ele não tá em nenhum lugar. Mas onde foi que ele se meteu? Tem alguma ideia, vovó? Tem razão. Tenho que me colocar no lugar dele. Ela disse alguma coisa? Pra onde eu iria se quisesse sumir? Ah, já sei! É isso! Você é um gênio, vovó. Gêmeos, voltem enquanto eu cabeça. Darei uma desculpa pros meus pais e encontro vocês nas docas. Depressa, tá? Uma pergunta. A sua avó disse realmente alguma coisa? Por que não ouvimos ela dizer nada? Eu explico uma outra hora. É o nosso segredinho, tá, vovó? E aí, Tank? Tá querendo ir embora, é? Quem disse isso?
Bom, você está nas docas e as docas é o meu território. Tubarão, quero falar com você. É... particular. Oh. Eu vou deixar vocês sozinhos. Quer cabeçada? Pega. Ah, puxa, valeu, Tag. O cara capaz de fazer isso não pode fazer jogo sujo. Ele é classe A. E você é um idiota. Meu hambúrguer! E aí, o que você queria me dizer? Você e eu somos parecidos. Quer dizer, não temos pais, ninguém liga pra gente. Pera aí, Tag. Você tem o Instituto Riffler e é o capitão. Eles vão me esquecer no Instituto. E quanto ao time, fui banido da Copa. Tubarão, assumo o time como capitão. O quê? Você ficou maluco, é? Fui banido, mas os azuis não estão desclassificados. Eles ainda têm uma chance. Estou contando com você. Faça isso, por eles. É, espera. Valeu, Tubarão. O cara ficou doido. Vai atrás, Espuma. Descobri! É a prova que a gente precisava. O que você encontrou? Olha só. Temos mesmo que assistir de novo? Não, mas olha o que vem depois. Vocês viram alguma coisa? Bem, a parte culpada também não notou nada. Quê? E mesmo assim, ele está aqui. Tudo bem, assistam quadro a quadro. Espera, aqui vem ele. Então foi o Tony mesmo. Não, ele só filmou em cima de uma fita velha do aniversário dele. E o cara que fingiu ser o Tag, vocês sabem quem é. É, a gente sabe quem. Tag e eu vamos encontrá-los. Vamos pedir ajuda para os escorpiões e a gente se vê na fábrica. Tudo bem, vou contar pro treinador e pro Fedé. Espera até eu colocar as mãos naqueles dois. Não acredito em você. Eu sei que ele tá aqui. É o único lugar para onde ele pode ter vindo. Esse território é seu. Eu não disse isso. O que eu disse foi que ele não está mais aqui. Tem uma diferença. Tem que confiar em mim nessa. Assim que eu descobrir, eu te conto onde ele está. Tubarão! Tubarão! Eu sei onde ele está. No Liberdade, entrando no navio. O quê? Onde ele está? Rápido, você tem que me contar onde ele está. Toca 12. A gente vai junto. Deixa ela aí. Só ela pode impedir que ele vá embora. Não esquenta, Tony. Daqui a pouco vai ter companhia. Então é esse aí? É. Deixamos tudo por conta do Ali? Eu vou com vocês. Fiquem de olho nele. É aqui. A vingança só toca duas vezes. Não pode ir, Tag! Eloise? Não pode me deixar... nos deixar. Você é o nosso capitão, o melhor capitão do mundo. E todo mundo sabe que não fez nada de errado. E de que adianta se eu não posso provar? E o que eu posso fazer pra provar que eu sou louca por você? O quê? É verdade. Eu também sou louco por você. Você fica com a gente? Mas o Fedé tem prova de que fui eu. Eu tenho provas diferentes. Não precisa ir. A verdade está pronta para aparecer. Só precisamos de você. Então, vocês acreditam em mim? Acho que o cara dos cangurus decidiu não partir. Tudo bem. Foi assim que aconteceu. A gente viu o Tag e o Ali entrarem na casa lado a lado. O que nós não vimos é que eles se separaram dentro da casa porque a bola estava pulando para todo lado. Tag pegou a bola primeiro, ele foi mais rápido, ou teve mais sorte. E o Ali caiu na armadilha que o Ben e o Tony tinham decidido preparar para ele na primeira chance que tivesse. Ben deu socos e o Tony filmou tudo. Se não tivesse sido o Ali, teria sido a Kim, Bulen ou a Samira. Tudo o que eles queriam era acabar com a reputação do Tag. Por quê? Não sabemos. Foi assim mesmo que aconteceu? E não tem nada a acrescentar?
Sim. Achei que como recompensa por expulsar o Tag, o prefeito ia me colocar num time profissional. Nós! Eu também ajudei, não foi? Eu também queria jogar com os profissionais. Com certeza eu ia ser um grande goleiro e isso ia... Tony, já chega. Então? Então nada. O Marone não cumpriu a promessa. Eu queria jogar futebol. Era o único jeito. Ah, como é isso? Podem rir, acham engraçado? Não sabem como é ser rejeitado o tempo todo. Vocês têm amigos que acreditam em vocês, botam fé em vocês, têm amigos. Não podem compreender. Eu entendo. Entendo você agora. E acho que é melhor soltar ele. Eles nunca vão conseguir queimar o futebol de rua. Somos fortes e unidos para permitir. Não podemos dar só os tapinhas neles? Qual é? Só os tapinhas? Podíamos levar eles para dar um mergulho nas docas. Splash! Eles podiam jogar futebol com siris. É isso aí! O mergulho ia ser muito irado. Chega, pessoal. O Tag falou que quer que a gente solte eles. Acho melhor votar. Quem quiser soltar, levante a mão. Peraí, os escorpiões e eu gostaríamos de repetir o jogo contra os azuis. E queremos que o Tag seja capitão de novo. Naturalmente, depois dessa informação, o banimento está anulado. Mais uma vez, ele vai ser o capitão dos azuis. E o jogo que os escorpiões pediram vai ser remarcado. Valeu, Ali. Ele é demais, pode crer. É o cara, mano. Gente, vamos lá. Todo mundo treinado. Quero que os jogos de amanhã abalem a cidade. Snipe? Uhum. Não tem nada o que fazer? Bem, eu... Eu pensei... O senhor me disse para esquecer o caso dos valentões de rua. E, bem, o que aconteceu? Então você foi ao cinema. Sim, é um filme muito bom. Eu gostei uma do linda final mulher. Eles... O quê? É que eu fico meio entediado sem os valentões de rua. Já chega, Snipe. Quero você de volta na delegacia nesse instante. Enquanto você vai ao cinema se divertir, os valentões de rua estão aí à solta. A primeira coisa amanhã vai ser organizar uma blitz e prender todos eles, está entendendo? That will keep on running the streets. Seems to me and it's plain.